Salve, salve rapaziada, estamos aqui para mais um vídeo no canal. Então se você não é inscrito já se inscreve aí, deixa aquele like como pode ajudar a gente. Hoje a gente está aqui sem fazer nada em casa, né? Tava olhando aqui, tanto o Goleta quanto o Apolão lá atrás, ó. Os dois estão imundos, mas imundos mesmo. Então vamos dar aquele talento, né? Vamos dar aquela lavadinha, passar um siliconezinho, passar aquele pretinho, deixar os carros nos trinques, né? E nós temos uma novidade no Apolão lá. Ele tá parado, mas não tá sendo maltratado não, entendeu? Não tá sendo descuidado não. Coloquei um sonzinho nele top, entendeu? 2 de 12, com 4 cornetinhas. Eu só tô sem a potência agora, né? Mas isso aí é o de menos. Isso aí logo a gente coloca uma também. E mesmo sem a potência já deu um sonzinho bacana. Então é isso aí, bora pro vídeo. Se curte o conteúdo, não se esquece. Se inscreve aí e deixa o like pra gente, hein? Tamo junto, é nóis. Vamos dar um talentinho nas naves. Por fora já era. Ainda falta fazer bastante coisa ainda, né? Mas agora eu vou deixar ele ali fora, esperar ele secar, né? Passar ali um siliconezinho, passar um pretinho. E depois eu mexo por dentro. Na verdade eu não tô com muita coragem de mexer por dentro hoje não. De aspirar, essas coisas. Mas pelo menos um paninho no painel ali, nos forros de porta. Eu vou fazer, né? E cansa. Tô cansado já, sou sincero. Agora bora pro Apolão lá, né? Bora pro Apolão. Ele tá imundo, tá muito tempo parado, como vocês viram aí no vídeo passado aí. Ficou quase 3 meses parado, né? Na garagem aqui, jogado basicamente. Jogado entre aspas, né? Tá guardadinho, bonitinho, mas parado, pega pó, pega sujeira e não tem jeito. Agora vamos tirar o Goleta daqui. Vamos pegar a bateria dele, colocar no Apollo, para poder descer o Apollo, lavar ele bonitinho e colocar ele um pouquinho para fora também, né? Deixar ele um pouquinho lá fora, respirar um arzinho puro. É isso aí, vamos pro vídeo, bora. Bom galera, agora é a vez do Apolão. O bichinho tá imundo, olha isso aqui gente, olha. Ele tá imundo, tá muito sujo. Deixa eu virar aqui pro sol, né, para ficar melhor para vocês. Então vamos dar aquele talento nele. Vamos deixar ele apresentável pelo menos, né? Porque ainda temos que arrumar os portes, sim, né? No momento eu tô em casa ainda, então ainda não levantei a grana para poder arrumar esse suporte, mas já tô conversando com os parceiros meus aí para ver se eu consigo dar um jeito nesse suporte aí pra gente voltar a dar os rolezão, né, de apesão. Mas vamos aí, bora pro trato no Apolão.
Bom, galera, tá aí, ó. Polão e goleta lavado. Acabou a memória da minha câmera. Mas tá aí. Pelo menos agora eu vou guardar ele limpinho, né? Vai sujar de novo, inevitavelmente, mas pelo menos vamos preservar um pouquinho mais a pintura, né? Tá. A pintura é nova, querendo ou não, né? Por mais que tenha sido pintado igual o zóio do cara que pintou, né? E aqui tá, galera, uma novidadezinha. 2 bomber de 12, 300 RMS. 4 cornetas. Cornetinha JBL D200, top. Topzera. Deixa eu colocar aqui de volta no lugar, né? Está aí. Os 2 lavadinhos. O goleta ainda vou passar silicone, pretinho. Mas eu não vou filmar isso não. Ainda tem que secar ele ainda, vai demorar um tempo, beleza? Então se você curtiu o vídeo, se inscreve aí, deixa o seu like, tá? Estamos saindo aí com os videozinhos novos aí. Tem novidade vindo também, beleza? Tem novidade vindo, uns encontrinhos aí, uns carros diferentes. Tô todo suado aqui, não liga não. Mas é isso, tamo junto e é nóis.